Nebo, e gata só. Recop. Ah, o menino já vai precisar. E gata só. O que é que você fez? Deixa eu mirar ninguém para a foto. Muita. Vem a duas. Vem com uma coca. Vem onde? Muita. Mas pira muito, vai. Só que posso falar. Mulher, muito, mas pira. Vem com o pica. Mana Siri. Mesmo a curuca tira com essa porta panche. Já tira nem tá muito bonita. Money on the line.